quero explodir uma cor verde. Então eu vou usar o amarelo e o azul. E a nossa parte especial que eu vou falar depois, que esse aqui é o que faz a mágica acontecer. Então vamos lá, ó. Nós vamos colocar um pouquinho de óleo. Ó, olha aqui, ó. Nós vamos colocar um pouquinho de óleo dentro do copo. Virou? Deu certo a nossa experiência? Uhul!